Não faz. Agora o macaquinho. Agora o porquinho. Porra! Porquinho fala, eu vejo. Porquinho na cidade. Agora... A Babi também sabe, a Babi, Continuando no mundo... Isso pega. Não, porco. Continuando no mundo animal, ela vai imitar a águia. Eu? Vai. Que bosta, menina. O que bicho é esse? Que bicho? É o cavalo. Pavão. O cavalo. É o pônei, não o cavalo. Agora, para você que não conhece, nunca ouviu falar, ela vai... Esse bicho mesmo que ela vai fazer. Você conhece mais algum animal? Animal flash. Suricata. Agora o cãozinho. O cãozão. Rottweiler, um Rottweiler. O gatinho. O gatão. O gato nervoso. O patinho, o pato. Esse é minha parte de estimação. A galinha. A galinha. O galo. O pintinho. Agora a cobra. A Babi faz junto. Deu rebolente, viu, na cobra. Agora, pra quem não conhece, a lesma. A lesma. Joga no chão. Fala meu pai. Meu pai. A menina tá toda... Ai, que vergonha, vai ficar suja. Jurava que era o sol.